Stopping us right now. I feel so close to you. Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E o vídeo de hoje é um pouquinho diferente, tá? É um vídeo voltado mais para um dos assuntos que envolve a maternidade, tá? Esse vídeo é sobre a minha experiência com o desmame, tá? Eu fiz uma enquete lá no Instagram, inclusive se você não me segue, me segue lá no Instagram, vou deixar o Rubinho aparecendo aqui na tela e vou deixar também o link do Insta aqui na descrição, então me segue lá para nos próximos enquetes você participar, hein? E o voto vencedor ali foi o sim, pra mim tá fazendo esse vídeo contando pra vocês a minha experiência com o desmame. Então vamos lá, quero fazer um resumão aqui pra esse vídeo não ficar muito longo, tá gente? Então, a minha experiência com o desmame no começo, quando eu tomei essa decisão, foi um pouco difícil pra mim, foi um pouco dolorosa. Mas chegou num momento já que eu sentia que já tava no momento, na fase da gente tomar mais esse passo, né? E quando o Pedro tinha 1 ano e 3 meses, eu conversei com a pediatra dele, eu falei que eu estava pensando em desmamar, porque já estava ficando muito cansativo pra mim, sabe? Realmente. Ele tinha pegado uma mania, um hábito, inclusive até um termo conhecido entre as mães, se você que é gravidinha, logo você vai conhecer esse termo, tá? Se você ainda não conhece, que é chupetar. Ele estava simplesmente chupetando, entendeu? Tava tipo fazendo o peito de chupeta, sabe? Ele tava brincando, ele vinha, mamava tipo 3 minutos, voltava a brincar. Aí daqui 10 minutos ele voltava de novo. E assim, era assim, várias vezes no dia, várias vezes na noite, tanto que eu nem dormia direito de madrugada. E aí eu fui vendo que aquilo, sabe? Eu já comecei a sentir uma certa agonia quando amamentava, já não sentia mais assim tão bem com aquilo. E eu fui sentindo que tava chegando o momento. Porém, meu lado emotivo, emocional, assim, eu não conseguia me desvincular disso. Porque pra mim, a amamentação era o nosso momento ali, era como se fosse um cordão umbilical fora da barriga. Então, foi um pouco difícil pra mim, no começo, entender isso. Eu lembro que eu chorava bastante, eu ficava triste, mas eu sabia que era preciso, que era necessário, que era o melhor pra ele, que era o melhor pra mim. E que eu também já tinha feito a minha parte, eu já amamentei. Eu fui terminar todo esse processo de desmame, gente, ele com 1 ano e 9 meses. Eu sei que fiz mais do que a minha parte. Graças a Deus, ele come de tudo. Então, desde de 1 ano e 3 meses, ele já comia de tudo. Então, eu fui vendo que já tava, já, sabe? Dando o nosso tempo. E que ia ser melhor assim. Só que eu não tinha coragem. Então, eu conversei com a pediatra. Ela falou que... assim, carta branca pra isso, né? Que ela falou que se eu quisesse, tinha até os 2 anos, mas se eu quisesse parar ali, já tava ótimo, né? Que eu tinha feito a minha parte, né? E aí ela falou, pode ser que seja mais difícil pra você do que pra ele. E foi. E ela me deu um super conselho, ela falou assim pra mim, ir reduzindo as mamadas e tirando aos poucos, e determinando horários, e determinar esses horários, mas com firmeza. Porque o Pedro, ele não tinha horário. Era na hora que ele quisesse. Então, assim, no começo, quando eu comecei a determinar horários, delimitar essas vezes de mamada, ele chorou um pouquinho, ele insistia, ele chorava, ele fazia um pouquinho de birra, sabe? Mas depois, quando ele foi vendo que aquilo não adiantava, que era só naquela hora que eu havia determinado, ele se adaptou e foi indo, sabe? A cada fase, a cada redução que fui fazendo, foi indo tranquilamente. O que foi, assim, o que foi mais difícil pra mim foi quando eu fui pra Bahia com ele. E chegou uma determinada madrugada lá que eu já estava muito cansada dessa rotina dele mamar várias vezes. Eu ainda não tinha tomado coragem pra fazer o que a minha que a pediatra do Pedro havia orientado, que é reduzir as mamadas. Então eu ainda estava sofrendo com tudo isso. E aí eu não aguentei mais. Aí foi quando falamos que vamos tirar ele logo de uma vez. E aí minha sogra pegou babosa, passamos a babosa, aí ele não conseguia pegar, ele fazia nojo, que dá ânsia mesmo, o gosto da babosa é horrível. E aí foi passear o resto da madrugada e o dia inteiro sem amamentar. Porém, como o Pedro mamava muito, várias vezes ao dia, e quanto mais a criança mama, mais estimula a produção de leite. Então eu produzia muito leite.
E aí, como ele não tava mamando, meu peito foi enchendo muito. Foi enchendo muito. Eu esgotei de primeiro uns 140 ml. E aí, depois, mais tarde, esgotei acho que uns 100. Só que isso não tava aliviando tanto, não tava ajudando tanto, porque eu esgotava, daqui a pouco vinha mais leite, e foi crescendo muito. E aí foi uma das noites mais difíceis que eu passei, porque doeu muito, gente do céu. O peito ficou muito duro, as veias saltadas, latejava aquilo, é uma dor. Eu não consegui dormir aquela noite. E a minha avó me aconselhando, a tirar mesmo, a não dá, porque já tava já há muito tempo e tal, e falando pra mim, de ser forte, pra mim não dar o peito. Só que eu já não tava mais aguentando de dor. E eu tava com muito medo daquilo me dar uma íngua. Que realmente é o que poderia ter acontecido, o que pode acontecer. Ou até mesmo já vi casos que acontecem com várias mães isso. E eu tinha medo disso também. E fora que me doía, né? É, parar pra pensar assim que aquele momento que eu tinha com o Pedro, de uma hora pra outra, eu nunca mais ia ter. E acabar assim, pá, de uma vez. Então aquilo doeu bastante e dói também você ver seu filho chorando, querendo. E você tá com o peito cheio, sabe? Isso é muito doloroso. Então eu chorei muito, chorei tanto de dor física como de dor no coração mesmo. Daí de madrugada eu não consegui dormir. Foi quando eu acordei, fui lá, lavei o peito. O mozão chegou. E aí eu peguei, tirei um pouco de leite, passei ali e dei mamar pra ele. Foi um alívio. Eu não sei explicar a sensação, gente. Acho que eu nunca senti tanto alívio assim na minha vida. Sabe, conforme ele ia mamando, o peito ia esvaziando. E aquilo ia dando um alívio tão grande. De que ele me mamou tanto. Nossa, ele bebeu muito leite. Escutava assim, o barulho dele engolindo leite. Era muito leite. Até vazava assim pelo cantinho da boca dele. E aí naquele dia eu me lembrei do que a pediatra falou, que pra mim determinar horários e tirar aos poucos. E aí foi o que eu decidi fazer e foi a melhor escolha. Foi a melhor escolha que eu tomei, porque assim, tanto ele como eu não sofremos tanto. Porque conforme eu fui reduzindo as mamadas, foi diminuindo a produção de leite. Então eu não sofri com toda essa questão de dor e tudo mais, né? Então eu fiz como a princípio? Ele mamava só uma vez de manhã, uma vez à tarde, uma vez à noite e uma vez de madrugada. Ele não mamava mais em outros horários durante o dia, por exemplo. Ele só mamava às 7 da manhã e depois às 1 da tarde, por exemplo. E assim ia. Ele não ficava mais mamando no intervalo desses horários. Eu oferecia outras coisas. No começo, como eu falei, ele se bebeu um pouquinho, não gostou, né? Chorava, mas ele foi se adaptando, né? A questão de adaptação. E pro Pedro, eu observei que era mais mesmo um costume, um hábito. Fica ali, sabe? Chupetando. Daí, aí fui reduzindo. Depois disso, ele tirei a mamada da tarde. Ele só mamava de manhã, à noite e de madrugada. Aí, consequentemente, eu reduzi a de manhã. Tirei a de manhã. Só mamava à noite e de madrugada. Aí eu tirei a da noite. Aí nisso, às vezes ele mamava à noite só. Aí não mamava madrugada, ou às vezes ele não mamava à noite, mamava só na madrugada, já nesse último estágio. E aí foi quando eu tirei a última redução que tinha pra fazer. Isso já tá com quase um mês, tá com umas 3 semanas e pouquinho, quase um mês. Na primeira semana depois disso, depois que parou, que acabou, foi um pouquinho difícil, assim, ele acordava à noite querendo, mas daí a gente acalmava ele. Às vezes ele pedia peito, mas não era nem porque ele queria mamar, às vezes era até mesmo sede, só que ele não sabia pedir. Então daí sempre quando ele chora, assim, chorava, a gente dava água, ele bebia água e pronto, acabava o choro pra dormir. E aí agora eu tenho observado que ele já se acostumou bem, ele me pede no máximo uma vez no dia. E... Ó, papai! Vai lá com o papai, filho. E aí, eu observei que ele tá dormindo bem à noite agora, sabe? Tá dormindo a noite inteira, só acorda às 6 horas da manhã pra tomar a mamadeira. Que daí, inclusive, eu conversei com a pediatra dele que eu poderia estar dando pra ele nesse processo, né, pra ajudar. E ela me indicou, tá dando Neston.
que inclusive ele ama essa vitamina, porque o Pedro ele não consegue tomar leite sem sabor, sem nada junto, sabe? Tipo, leite ninho, já tentei dar, ele não toma. Farinha láctea, até que ele toma um pouquinho, mas nesse tom é o que ele ama. E aí, graças a Deus, assim, conseguimos concluir essa etapa com muita tranquilidade. Porque nesse processo que eu fui reduzindo aos poucos, eu e ele fomos nos adaptando a não ter mais isso, esse momento na nossa rotina, sabe? E eu confesso que foi até um pouco libertador, porque antes eu ia sair, eu tinha que escolher a camiseta, já uma camiseta que desse pra mim tá amamentando. Então eu fiquei com várias roupas sem poder usar, e agora não, uma camiseta desse daqui mesmo, já é que ia ter como eu usar, principalmente pra sair. Então assim, foi ótimo pra mim e pra ele, né? Inclusive logo ele vai estar indo pra creche, então assim, eu senti que foi tudo no tempo que tinha que ser, sabe? Foi no nosso tempo, de acordo comigo e com ele, de acordo com a nossa adaptação. Então a gente não teve todo aquele sofrimento de como aconteceu quando eu tentei tirar a primeira vez, que foi de uma vez. Então assim, conseguimos terminar assim, tudo muito tranquilo, muito, muito em paz. A primeira semana... Olha lá, estão colocando música, né, produção? Olá, gente. Tô querendo aqui, ó. Essa produção aqui do vídeo. É o Pedro. E, assim, foi muito tranquilo. E eu fiquei muito feliz, muito orgulhosa de mim e dele. Porque conseguimos... Perdi até um pouquinho o fio da meada, gente. Desculpa. Porque conseguimos concluir isso, assim, sem todo aquele sofrimento, sabe? E na paz, sabe? Na primeira semana teve um pouquinho de dificuldade da parte dele, por ser questão de hábito, como eu expliquei pra vocês, mas questão de uma semana, gente, agora é muito tranquilo, ele dorme a noite inteira, sabe? A noite inteira, isso pra mim é maravilhoso, sabe? Não é mais aquela coisa, assim, tão dependente, assim, daquilo, então foi muito bom, sim. Eu não sei nem explicar pra vocês a minha sensação. Fiquei muito feliz, muito em paz, sabe? Terminamos essa etapa em paz. Agora tem mais uma etapa aí que eu tô até com um pouquinho friozinho na barriga, que é o desfralde, né? Mas eu creio também que vai acontecer tudo conforme, tudo no tempo dele também, tudo na calma, e que vai ser um processo também que vamos finalizar como finalizamos esse, com paz e tranquilidade, sem grandes sofrimentos. Bom, é isso, gente. Essa foi a minha experiência com o desmame. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Inclusive, se vocês querem mais vídeos desse tipo, falando sobre essas áreas da maternidade, né? Inclusive, logo vamos ter a fase do desfralde, depois a adaptação de creche, dentre outras fases, né? Se vocês quiserem mais vídeos como esse, deixa aí nos comentários, gente. Deixa o seu like também, tá? Se você gostou, porque ele é muito importante pra mim saber se você tá gostando dos vídeos aqui do canal, desse tipo de vídeo. E também, gente, se você não é inscrito, se inscreve aí. Ativa o sininho pra você receber as notificações de primeira mão, tá? Dê essa força pra gente, tá bom, gente? E é isso aí, gente. Um beijão e até o próximo vídeo.